Oi, gente, bom dia, tudo bem? Bom, gente, para você que caiu de paraquedas aqui nesse canal e não me conhece, muito prazer. Eu me chamo G Silva, tá? Hoje eu vou gravar mais um vlogzinho aqui do meu dia para vocês, gente. Agora são 10 e pouquinho. A mãe pediu para Jéssica mandar, tá? Agora são 10 e pouquinho da manhã, tá? Já tomamos café. Agora eu vou organizar aqui a casa, tem um almoço para fazer. Eu tinha cliente hoje, gente, só que a minha cliente desmarcou, marcou pro fim de semana que vem, porque ela falou que o pagamento dela veio aqui atrasou e ela vai conseguir só semana que vem. Semana que vem eu tenho três, ou seja, as três irmãs, né? Que essa daí seria uma irmã. As três irmãs vão vir, entendeu? Para fazer progressiva. Então vai ser meio corrido semana que vem. Tá? Mas é isso, vou gravar um pouco aqui do meu domingo para vocês. Espero que vocês gostem, tá? Hoje praticamente dia de faxina aqui em casa, né? Trocar lençol, tipo, daqui. A toalha de mesa eu não vou trocar porque eu troquei esses dias. Vocês lembram que ela tava com TNT rosa? Então eu coloquei essa daqui, ó. Tá? E aí eu tenho que trocar lençol e tudo, gente. Toalha, tá? Até coloquei sabão na máquina para mim já colocar os lençóis, toalha, tudo já para lavar, tá? Ontem a gente foi pro aniversário, né? E aí, como é que fala? A gente levantou um pouquinho mais tarde. Mais tarde, 8 e pouca da manhã, gente, tá? Porque às vezes tem um despertador aqui, ó, que 6 horas da manhã esse despertador desperta, entendeu? E aí eu vou mostrar aqui pra vocês, espero que vocês gostem. Como vocês estão ouvindo aí, dá pra vocês ouvir. Tem aqui uma igreja aqui na frente, né? E hoje, dia de domingo, de manhã tem culto, tá? A caixinha tá lá na Jéssica. A mãe vai ver se o Vitor traz, que o pai saiu pra fazer corrida, entendeu? E a gente levou a caixinha pra lá ontem. E o seu José é apegado a essa caixinha, entendeu? E ontem a gente saiu e esse cara ouvindo música e não deu pra trazer, entendeu? E é isso, gente, ó. Tem que trocar tudo isso daqui, tá? Aqui, ó. Já tirei umas roupas aqui pra dobrar. Vou tirar outras também, tá? Bastante baguncinha. Tá, é mais bagunça, gente. Sujo, sujo, sujo não tá, né? Porque eu limpei ela antes de ontem, tá? Mas, ó, tem que tirar pó daqui, tá? De lá da geladeira também. Trocar aquele paninho ali, ó. Tá vendo? Vou trocar também, tá? E é isso. E aí, passar pano aqui nos azulejos, tá? No armário também. O que for, que eu for fazendo, aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? E é isso, espero que vocês gostem, tá? Curte, compartilha, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, tá? Eu não sei mais ou menos o que eu vou fazer. Eu tenho um feijão que eu tenho que terminar de cozinhar, porque eu cozinhei ele ontem e ele não terminou de cozinhar, porque eu tinha feijão pronto, ainda um pouco. E aí eu coloquei outro feijão para cozinhar, porque eu tinha cliente hoje. E a minha cliente mandou mensagem, já era quase meia-noite ontem. E aí o que que eu vou fazer? Vou colocar ele para cozinhar, vou temperar, porque ele não tem sal, tá? E é isso, eu tenho um pouco de arroz que eu acho que dá pra gente almoçar, tá? Um pouquinho aqui, ó. Tá vendo? Essa panela, ela é piquititica, mas ela é funda. Então, querendo ou não, dá pra gente almoçar. Eu tenho filé de frango temperado, entendeu? E é isso. E aí depois, tipo, esses dias aí a gente vai ter que ir no mercado comprar, tipo, legumes ou alguma coisa. Feira também, eu não consegui ir na feira, né? Na sexta-feira, comprei só tempero. E como é que fala, meu Deus do céu? E aí eu tenho que comprar, porque eu não tenho, gente, nada. Minha geladeira está vazia. Sem mentira nenhuma. Quer fazer xi? Já vamos. Ó, vazia, vazia, vazia. Eu tenho que limpar essa gaveta também. Porque tinha umas batatas doces, aí eu dei pra minha amiga. E aí ficou as casquinhas sujas, sabe? Terrinha. Aí eu vou limpar, tá? Mas é isso que eu for fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Vou colocar o seu José no banheiro agora, porque ele tá sem fralda, tá bom? E ele tá pedindo pra fazer xixi. Então, até já já. Oh,
Gente, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que eu já fiz. Eu já fiz bastante coisa, tá, ó. Já troquei aqui o lençol do sofá. Troquei aqui também, deixei só o de elástico só mesmo, tá? Como eu coloquei esse aqui embaixo da cama, que essa parte da cama, tipo, fica feio, sabe? Eu coloquei lençol aqui, esse daqui, ó. Aí eu coloquei esse daqui, tá? A fronha desse lençol, as duas, estão sujas, eu tô lavando agora, que tava na minha cama. E aí eu coloquei outras, tipo, mais ou menos no tom de verde, branco, tá vendo? E aí troquei a capa da fronha também, eu tenho duas. Aí eu já coloquei a outra pra lavar e coloquei a mesma, tá? Tipo, verde. Aí, o que mais? Já tirei pó daqui tudo, depois eu vou passar um papel pra... Porque esse aqui fica embaçado, né? Aí eu, nessa parte preta, vou passar um papel. Passei pano com multiuso em tudo. Já passei na geladeira, só não troquei o pano ainda, tá? Eu tirei o pano, mas ainda não coloquei outro, tá? Tirei o pó daqui de tudo, tá? E é isso. Aí, ó, limpei todo o fogão, gente, todinho. Tipo, praticamente lavei, só não lavei as tampinhas, mas lavei as grades, tá vendo? Tudo. Coloquei o mesmo paninho aqui, tá? Porque esse puxador tá quebrado. Então, eu coloco pra meio que pra esconder o defeito, entendeu? Deus quiser, eu compro outro fogão. Coloquei esse paninho aqui também, tá? Limpei tudinho. Limpei toda essa parede aqui, gente, ó. Não só essa, quanto as outras também. Só que essa daqui eu tive que esfregar com a esponja lá em cima, porque junta a gordura bem ali, ó. Entre o teto e o finalzinho dos azulejos, entendeu? E aí, limpei tudo, limpei aqui atrás e depois eu vou esfregar aqui, tá? Limpei aqui o gabinete todinho também, limpei ali a prateleirinha, limpei os potinhos também, que tava cheio de gordura, junta muita gordura, por mais que eu limpe sempre, tá? A Júlia já lavou a louça, tá? Tirei a capa daqui do bujão, vou colocar outra, já estendi umas roupas aqui, ó, já estendi outros lençóis aqui, ó, tá vendo? E aí os lençóis eu coloquei, ó, tá? Tipo assim, chove e não chove ao mesmo tempo, entendeu? E aí, ó, tem um monte de roupa aqui ainda pra lavar, ó. Tá vendo a capa da almofada? Tipo, são duas. E aí, uma eu lavei, essa daqui eu lavei. Não estava suja, tá? Geralmente sujava mais quando o José fazia xixi, que eu colocava nas antigas cadeiras pra ele ficar mais alto. Só que nessas eu não preciso. E aí não fica fedendo xixi, entendeu? Lavei por lavar mesmo, tá? E aí, coloquei a outra. Ai, ai. E agora, praticamente, falta o quê? Banheiro e chão. Tá? Aí troquei aqui também da Júlia, né? Ó, aqui embaixo eu coloquei esse lençol pra cobrir, porque tem umas baguncinhas ali. Tem os sacos dos uniformes novos, né? Ó, eu tenho bastante uniforme aqui. Eu vou ver até se, não sei se eu consigo desfazer de algumas camisetas, tá? Vou tirar algumas pra me dar pra minha cunhada, pro Nicolas, porque ele vai começar ano que vem no EMEI. E aí, tipo, ele só pega 5 camisetas, né? Que é o primeiro ano dele. E aí, eu vou ver se ela quer algumas do José, entendeu? A única que tá suja é essa daqui, ó. Que eu lavei, que sujou de tinta na escola e não saiu, tá? E aí, ali tem umas baguncinhas, tem pacote de fralda do José. Mãe, tem os... Oi? Por que meu quarto? Tô vendo. Tá? Aí eu tirei umas roupas que tava ali no varal. Troquei aqui também. Olha a cor da meia desse homem. Olha a cor da meia desse homem. Oi. Trazer o quê? Não, por favor. Trazer o quê? A caixinha? É. E a gente... Só se você for fazer xixi. Não! Não! Eu troquei todas as fronhas, tá? E é isso, gente. Agora só falta mais limpar o banheiro. Ah, troquei as toalhas também, ó. Tá? Coloquei essas aqui, aí aquela é da Júlia, aquela é do José, aquela é do meu marido e essa daqui é minha. Tá vendo? Minha, tá? E agora falta só limpar o banheiro, tá bom? E é isso. Ai, ai, vou colocar essa meia do José pra lavar. Já vou, calma. E eu vou colocar, ó, o feijão tá aqui, vou colocar pra esquentar aqui rapidinho, tá? E vou fritar a mistura aqui, tem o arroz, tem um pedacinho de frango, tá? E é isso, vou dar almoço logo para as crianças e terminar aqui, tá bom? Ai, ai, e tem outra remessa aqui, ó, de roupas claras, ó, tá vendo? E é isso. Arará.
Bom, gente, agora já são 2 e pouco. Graças a Deus eu consegui terminar tudo o que estava esperado para mim fazer, tá? Nem tudo que eu ainda não acabei de lavar a roupa, né? Ainda tá lavando. Mas bastante coisa que eu tinha que fazer hoje eu já fiz, tá? Graças a Deus. Tá? Vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês. Acabei de passar pano e tudo. Não enxerguei a cozinha, mas eu passei pano bastante úmido, tá? E depois voltei com o mais seco, tá? O banheiro, graças a Deus, eu consegui lavar. Vou mostrar pra vocês aqui, tá? E é isso. Bora lá. Bom, aqui eu já tinha mostrado pra vocês as camas, né? Já tinha organizado, passei pano em tudo. Aí sempre aparece um pó, um pelinho. Isso aqui é linha, ó. Tinha limpado, colocado tudo aqui em cima da cama, né? Limpei tudo e coloquei tudo de volta, tá? Eu coloquei esse tapete, tá? Coloquei esse daqui. O lixo eu ainda não tirei, eu vou tirar só amanhã, porque amanhã é dia de lixo. Caso ele encha mais, né? Por causa das fraldas do José, aí eu tiro, tá? Que amanhã é dia de lixo, tá? Lavei toda a privada, deixa eu acender a luz. Lavei toda a privada. Aqui eu mostrei pra vocês que eu troquei as toalhas, né? Ai, ai, lavei tudo aqui, ó, chão também, que tava bem encardidinho ali, por causa da gordura do corpo, né? Lavei tudo aqui, tá? Lavei tudo mesmo, tá bom? E é isso. Aí aqui também, limpei tudo, tá? Aqui a sala também, limpei tudo, passei pano todo o chão, tá bom? Ali, a única coisa que eu não arrastei foi o... Não, que eu não arrastei aqui, tá, gente? Porque eu arrastei essa semana, tá? Porque dá sempre cocôzinho de barata ali no canto, tá? Mas eu limpei essa semana. Oi, calma. Aqui tem umas toalhas, calma. Toalhas dobradas, tá? Ai, ai. E aí eu limpei tudo. Passei pano. Pano ali em todas as coisas também, tipo assim, nos armários, né? Limpei as portas, porque sempre fica marca de dedos, né? E aqui os puxador também sempre fica peguento, porque é cozinha, né? Limpei tudo aqui, tá, gente? Por mais que as coisas estejam aqui, tipo assim, óculos do José eu deixo aqui pra ficar mais fácil. Aqui é o crachá do meu marido, quando ele sai de manhã já fica mais fácil dele ver, tá? Eu coloquei essas coisinhas aqui, ó, tá? E aqui, passei um pano na mesa, passei outro pano ali na geladeira, né? Aqui eu já tinha falado pra vocês, falta passar só o papel ali, tá? Mas o José já tá pedindo comida, então a gente vai almoçar. Aqui, eu mostrei pra vocês limpando todo o fogão aqui também, né? E aí, limpei a prateleirinha ali também. Coloquei esse tapete aqui. Aqui eu coloquei esse daqui, tá? Coloquei a capa de botijão, bujão, tá? Esse paninho aqui que a gente seca a mão. Ele tá tão velhinho, gente. Era da avó do meu marido, ó. Tá vendo? Ele tá tão velhinho, mas é esses aqui que é bom. Sabe? Praticamente só tem a linha. Olha só, só tem a linha. Mas eu deixo ele até ele acabar, entendeu? Eu deixo aqui, porque eu tenho medo de lavar a louça. Em vez de eu sair respingando toda a casa, eu deixo o pano aqui pra secar a mão, entendeu? Já tirei mistura pra mais tarde, tá? A louça tá aqui. E é isso, gente, ó. Aqui eu só passei pano só. E o tempo tá chove, não chove. Entendeu? E aqui já esses aqui estão secos, ó. Tá? Eu tô lavando a mesma remessa que tinha mostrado pra vocês agora há pouco, né? Praticamente agora já tá pra enxaguar, tá? Ai, ai. E é isso. Esse tapete eu não tirei, gente, porque como eu deixo sempre um pano de chão ali na entrada ou um tapete, o que acontece? Quem entra lá já limpa o pé aqui, e aí quando chega aqui, não consegue, tipo assim, não precisa limpar, porque já limpou lá, né? Então, nem suja tanto, tá? Minha plantinha ali, ó, da felicidade, a planta da felicidade, se eu não me engano, eu deixei ela aqui dentro, gente, ó. Porque ela lá fora, ela pega sol e ela tava morrendo. Eu coloquei pra dentro, começou até a nascer umas folhinhas novas, tá? E é isso, gente, eu vou dar almoço pras crianças agora, vou almoçar também. Tá? E é isso. Bom, gente, agora o que eu vou fazer? Finalizar o vlog de hoje por aqui, tá? Posso comentar? Calma. O José tá doido que ele tá mexendo ali no brinquedo e tem musiquinha. E aí eu vou finalizar o vlog de hoje por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Tipo assim, não gravei muita coisa assim pra vocês, que eu coloco assim, música pra ouvir, pra dar um ânimo, né? E aí, tipo, não tem como tá gravando e não colocando musiquinha, tá?
Mas é isso, gente, tá? Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal. E um ótimo final de tarde de domingo pra vocês, tá bom? Então é isso. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.